fazendo a troca da iluminação lá do estádio Divinão. Quero aqui aproveitar que o Lúcio está aqui para, Lúcio, falar para a gente então sobre essa iluminação, né, do estádio Divinão. Primeiro foi o gramado, a irrigação subterrânea, que eu vi lá que ficou bacana, top mesmo. E agora, né, a iluminação. Essa iluminação é a terceira etapa, né, do projeto de modernização. Vão descer os refletores antigos, né, que estão quase todos queimados e também já ultrapassado, né? Aí vai colocar agora de LED. Uhum. Uma iluminação, são 54 refletores divididos em 6 torres, todos de LED, luz branca, que a ideia é que dê uma iluminação boa no estádio, que não fique aquela iluminação sombreada, né? Ah, sim. Que a gente vê, inclusive, em muitos estádios profissionais, sombra. Você vê jogador, a sombra dele nos três pilares ali. Não, e para quem vai transmitir, é um obstáculo para a gente quando a gente vai fazer alguma transmissão que tem aquela iluminação vermelha, né? Parece uma zona mesmo, a gente falava agora há pouco. Agora, vendo essas imagens aí, para nós que amamos o esporte, que já jogamos muita bola aí, é a realização de um sonho, né? Porque é um dos sonhos da população cabeceirense era ter um estádio gramado. Temos um estádio gramado, tá trocando ali a grama, né? Denei, o secretário. A cobertura da arquibancada, que era outro grande sonho. Tanto que nos últimos campeonatos aí, nos últimos anos, até o jogo das 2 horas da tarde, que às vezes não tinha público por causa da sombra, a arquibancada ficava lotada. E a iluminação, né? Aí o outro para completar é a cabine, né, da nossa imprensa, que eu espero que esteja aí, viu, secretário, nesse projeto. Secretário. Não, a parte das cabines, Tuto já pediu o Bruno para poder estar fazendo um novo projeto. Engenheiro Bruno. A ideia. Se precisar também, pode contar com o nosso meio de utilidades aí. Além da modernização das cabines, fazer um banheiro, né? Que um banheiro ali fica complicado. O pessoal que tá na mesa, o pessoal que tá na locução lá. Muito bem, tem lembrado. Que ir para rodoviário, então dar a volta lá para usar os banheiros do vestiário. Então, a ideia é de fazer uma modernização. Ontem. Eu estava até conversando com o William Freitas lá no... Inclusive está nos ouvindo, mandou um abraço para ele aí. Valeu, William. Tem um pequeno detalhe ali naquela cabine antiga, porque se ela for ficar ali, ela vai ter que ser elevada pelo menos 50 centímetros do piso atual ali, porque por questões de não conseguir ver a bandeirinha do escanteio. Muita gente reclama que não consegue ver lá o escanteio direito, entendeu? Então, tudo isso vai ser levado ao conhecimento do engenheiro. Outra ideia que eu tive, assim, conversando com o Tuto, foi de, às vezes, mudar a cabine para o lado dos vestiários, né? Colocar ali na posição onde está aqueles mastros. Mas isso aí a gente tem que ver a viabilidade de recursos também, né? Porque essa modernização, ela vai ser feita com recurso próprio da prefeitura. Uhum. Porque a etapa de modernização já está ultrapassada, foi uma licitação de 2019, então está terminando, mas a empresa com recursos lá embaixo para poder estar terminando e Tuta, juntamente com a empresa, não deixou cair a qualidade dos materiais, tanto é que o material da nossa irrigação é dos mais modernos que tem. Uhum. Os bicos ali são os mais top que tem no mercado hoje. Os LED também vai ser de 40 lumens cada LED, entendeu? Então a ideia é fazer uma modernização top, né? Porque os desportistas cabeceirenses merecem. E tem esse ano, se Deus quiser, em setembro, o campeonato municipal também, que vai ser o pontapé de inauguração do gramado do estádio. Bom, só uma. Você falou mudar a cabine pro lado dos vestiários, né? Do outro lado dos vestiários. Ali o problema é o sol que vem de lá pra cá, né? Mas a ideia de na frente lá é colocar um blindex, né? Então se você colocar um... Ah não, ia ser bom mesmo só pra quem tá lá embaixo, né? De repórter. Pra quem tá lá em cima, tá uma beleza, ar-condicionado. Não, eu fico imaginando porque hoje a gente faz tudo com vídeo, né? E de lá fica contra o sol, né? Chega então, o fim da tarde, foi isso, né? Também que a gente
Viu a questão? O lado positivo, sem pensar nessa questão do sol, da filmagem, tá mostrando a arquibancada, né? Lotada também, seria interessante. Mas isso aí tem que ser pesado, os prós e os contras em tudo, né? Uhum. Porque tem a questão da cabina ali, não tem como chegar ela pra frente, porque senão tampa um pouco a visão de quem tá na arquibancada. Então, tem muita coisa a ser levada em consideração ali pra não vestir um santo e desvestir outro. E já vai até uma dica eu acho aqui. Eu não sei, talvez está muito em cima, né, para setembro, aí para o campeonato, mas desce pelo menos uma, com perdão da palavra, uma guaribada ali, só para poder receber melhor a gente ali, já estava de bom tamanho, né? Aí sim, um projeto, algo bem, bem audacioso para o futuro, né? Ali, uma sugestão aqui, já que a gente está falando de sugestão, geralmente, quando, nos estádios, a equipe de transmissão de vídeo e áudio são separados, né? Por exemplo, câmeras, eles ficam na parte em cima da cabine e os locutores, repórter, rádio, tudo na parte mais de baixo ali. Hoje eu estava até com o Thiago Júnior lá, o Pelé estava por lá, sondando lá, aí a gente estava até vendo lá, rapaz, aqui daria para fazer um... Embaixo fica os locutores, narradores e comentaristas, e na parte de cima pessoal do vídeo. O pessoal do vídeo, né? Que é o do vídeo, aí pode. O do vídeo pega canto a canto do campo. Igual você falou, não pode chegar pra frente, né? Senão não atrapalha. Até pro vídeo também não pode chegar pra frente, senão fica muito em cima do campo e perde muitos detalhes, né? Geralmente é mais pra trás mesmo da arquibancada do campo, ali pra. A ideia inicial é dar uma aumentada naquela cabine lá de alguma forma, né? Até mesmo porque uma filmagem com a câmera mais moderna, também de cima, tem uma... abertura melhor. É uma abertura melhor, entendeu? Então, assim, e também tem a parte de baixo ali, que é a parte onde os mesários ficam, né? Que não tem... A ideia nossa é ver se a gente consegue não tirar os bancos de reserva do lado de lá. Fazer mais dois do lado de cá, porque quando tiver jogo de manhã, o pessoal fica do lado de lá, que não vai ter sol, e na parte da tarde vem pro outro lado, que também não vai ficar sol, né? Porque se você colocar... Mas esse banco do lado da arquibancada não atrapalha o torcedor? Não, porque eles vão ser colocados ali no rumo onde tá aquela tenda e no rumo onde tem um pé de goiaba ali do lado da pedra, entendeu? Sim. Então, e assim, a gente tava fazendo um levantamento por alto, assim, de preço. Os bancos são muito simples, então não tem um custo muito alto, né? Assim, só que tem aquela questão, né? A gente está encurtando o tempo, né? Então, se esse projeto for sair do papel da modernização das cabines e dos novos alambrados, ele tem que ser para ontem, né? Porque senão a gente não... Não dá tempo. Não dá tempo fazer o municipal, né? O porque municipal. Deixar um e ano não... sem o municipal aí é meio complexo, né? O gramado que não tem nem 30 dias que foi plantado ainda. Já tem 30 dias. Né? Então, falta agora passar o rolo, né? Que é para poder dar uma baixada essas imagens aí, nas placas. Bruno, de hoje, né? De hoje à tarde. Hoje à tarde, já. Então, verdinho ali o gramado, né? Então, assim, tem agora a empresa que tem que fazer um desbaste, né? De algum... praguinha, né, que a gente fala que vem na grama, né, que vem quando compra a grama, ela vem. Então tem que fazer esse desbaste e passar o rolo para poder abaixar as placas em alguns lugares e fazer a cobertura com a ureia, né? Tem que fazer duas coberturas de ureia para poder dar mais força para a grama. Esse alambrado vai ser trocado? Está no projeto ou não? Não, as partes que estavam no projeto era só na atrás dos gols. Então tá vendo ver se a caixa aceita um aditivo para poder trocar pelo menos as telas do lado direito e do lado esquerdo. Tá bem... Bem velhinho, né? Tá bem estragado, né? Então... ressaltar que quem tá vendo aquele morro lá por trás de um dos ângulos aí é a conhecida Baixa Funda, né? É. Tá jogando muita bola para aquela direção lá antigamente, que virou uma pista de motocross, né? É. Outro esporte que já aconteceu aí. Inclusive no aniversário da cidade, me lembro que já ocorreu. Estava ocorrendo futebol no campo e motocross lá no motocross do outro lado, Outro lado.
Pois é, rapaz. E esse capim, essa erva que surgiu aí no gramado, já vem junto? Ela já vem junto. Quando você compra... Já é um aditivo natural. É, já onde você compra, vem, né? Então... Mas é diferente daquele outro gramado que estava todo acabado lá. Isso aí é fácil de eliminar agora, né? É, porque se você não deixar vir a semente, né, tudo fica fácil, né? Então, já tem uma programação de assim que a empresa entregar a obra, a prefeitura disponibilizar uma pessoa para poder estar cuidando, né, do gramado, né? Porque não adianta você investir numa modernização e não colocar alguém para cuidar, né? Então, isso aí já está sendo tomada as providências, né, para poder sanar essa demanda, né, que vai ter. Cara, mas show mesmo ficaria se fosse murado, né? Não sei se vocês concordam comigo. Ó, fica aí a dica, né? É, a questão de murar também, você vai perder muita gente, né? Pessoal que, além das... Porque aqui o pessoal gosta muito, né? Então as arquibancadas ficam lotadas. E ao redor do campo, né? Ali, em volta do campo também. O próprio comércio que fica por ali também. Que até na entrevista a gente até comentou, né, o Lúcio, a questão dessas ervas daninhas, porque fica ao lado no cerrado, né? E assim, seria muito bom se a gente colocasse muro em volta aí, né? Mas também tirava o tchan. Porque o pessoal gosta de ficar nos alambrados, tem o famoso torcedor do alambrado, né? Uhum. O famoso torcedor que vem no carro, então. Isso aí, eu tava ontem também olhando, porque assim, a ideia é ver se a gente consegue buscar, igual tem a Cabecal, tem a Britacal, a gente conseguir esse pó de brita para fazer toda essa volta no estádio aí, ó, para poder amenizar um pouco essas ervas daninhas que vem. E sem contar que diminuir um pouco a poeira. Quando tivesse um jogo ou outro, se a gente passasse com o caminhão molhando aquele pó de brita ali, ó, já amenizaria bem o problema e daria outra vista ali. Porque fez toda a limpeza em volta da área, mas não é uma área de cerrado, né? Não tem como a gente evitar do mato, semente do cerrado vem para dentro do campo. Realmente. Olha, para não perder essa questão do embelezamento, acho que o estádio, tudo verdinho, cuidado ali, deixa a nossa cidade mais bonita, é um cartão postal. Assim como o ginásio esporte ali pintado, a parte externa também do ginásio, quando foram feitas aquelas caricaturas ali, o nosso estádio, ele é um cartão postal. Olha essa imagem por cima aí, bacana, olha. Assim, o estádio, o ginásio, logo na sequência tem o nosso parque municipal, ou seja, parque de exposição, né? Se tivesse ali no Tapetessal, desde que eu entendo por gente, existe esse parque de exposição e pouca daquele coisa... Daquele jeito lá? Daquele jeito, pouco foi feito, né? Porque eu fiz festa 30 anos na minha vida e todas as vezes tinha que colocar 90% da estrutura para fazer. Hoje, graças a Deus, a gente tem um parque municipal que está todo cercado de muro e tem o asfalto e tudo, está sendo realizado ali grandes eventos. Enfim. Mas uma sugestão, essa reforma agora já é de grande valia, né? Colocar os alambrados mais altos. Tanto atrás do gol ali, quanto na oportunidade, próximos gestores que vindo aí, ou não sei se nessa gestão dá tempo ainda, né? De colocar os alambrados mais altos e deixar aberto mesmo. Acho que se fizer metade concreto. De cimento e a outra parte de alambrado, né? Igual está sendo feito, né, no poliesportivo. Sim, centro. Sim, ali é porque ele tem a visão, né? Aí, aí tem aquela estética da pessoa passar e ver ali dentro e tal. Eu acho que até pro... Evitaria até enxurro de entrar, talvez, assim, de repente, né? Um muro de arrima ali, né? A questão, assim, a gente até viu essa situação, mas o problema é que quando você faz um projeto e entrega ele pra caixa, você não pode não alterar. Tem como alterar. Então, assim, a ideia era no L ali, pegando do vestiário até perto da rodoviária e voltando pra arquibancada, ser de uma mureta. E até futuramente a gente pode, dependendo do que acontecer, né, dessa gestão para a próxima, até mesmo para você vender propagandas ali dentro. Sim, entendeu? E serve como uma placa. Evitaria o enxurro, evitaria essa semente que vem do cerrado, entendeu? Então, são coisas que a gente pode estar projetando para futuramente estar reivindicando isso para essa gestão ou para a próxima. É, porque certamente o esporte, o futebol, ele movimenta muita gente
E quem é que não quer ter um nome exposto ali na plaquinha, numa mureta, né? Pode contar com o BW Classificado, Central Frutas, Verduras e Vinho pra começar aí, né, Marins? Não, tá doido. Já pode... Quem não é visto não é lembrado. E assim, eu acho que o esporte cabeceirense, ele merece ter um apoio maior, uma programação melhor, porque eu acho assim, a gente tem que ter tudo com programação funciona melhor. Eu assumi a pasta já no decorrer do ano, geralmente esse planejamento a gente faz ele de novembro para dezembro para poder estar dando sequência no próximo ano. Então a ideia de, eu acho que quem seja o próximo administrador da cidade, tiver logo quem seja seu secretário, já fazer uma programação, porque Cabeceiras tem que ter no mínimo dois campeonatos no ano, que é a Copa Cabeceiras e o campeonato municipal, e também dar apoio pro pessoal no campeonato regional, né? Organizar-se melhor, preparar-se melhor. Infelizmente Cabeceiras não pôde jogar em casa, que era uma grande força de Cabeceiras, sempre pôde jogar em casa, não podemos dar esse suporte pro pessoal, mas o pessoal quando entrou já sabia que não teria a menor possibilidade de jogar esse ano.